ele está se constituindo como uma aberração humanitária, né? Ele parece estar sempre do lado errado da vida, sempre. Se eu me obrigarem a falar alguma coisa boa do Neymar, enquanto cidadão, eu diria que ele engravidou duas mulheres e assumiu a paternidade. É bom, ótimo que ele tenha feito isso. Mas é isso, é isso. O pacto da, quando a luta feminista fala do pacto da masculinidade, é isso. A gente tem agora um exemplo dado em números. O caso do Daniel Alves é gravíssimo. Ele está preso, provisoriamente ou preventivamente, agora eu não sei qual é a diferença, mas enfim, ele está preso sem ter sido ainda condenado há quase um ano. Para que ele fique preso nessas condições é porque o conjunto probatório contra ele é imenso. Imenso, senão ele estaria aguardando em liberdade esse julgamento. Os indícios e as provas reunidas são imensas. O que ele fez é da ordem do indizível, segundo esses indícios e essas provas. O Neymar vai lá e se coloca do lado do acusado, do suspeito, nesses termos. Porque uma coisa é você falar, meu amigo. Cara, eu te adoro. O que que aconteceu? Eu tô do teu lado. Conta comigo. Isso é uma coisa. A outra coisa é você colaborar nesses termos, usando a máquina, o Neymar SA, né, para diminuir a pena ou tirar o cara. Eu não tenho nem palavras para dizer o que representa o Neymar para a sociedade brasileira. Do mesmo jeito que Cruzeiro virou verbo, Neymar está prestes a virar verbo. É estar ao lado de todas as coisas erradas da vida. Ele e o pai dele, porque ele tem o Júnior na camisa, né? Ele manteve o Júnior na camisa, apesar de ter um nome único, para dizer o seguinte: tem um outro, tem o chefe, tem o maior, né? Então, quando a gente fala Neymar, é Neymar SA, é a empresa. Isso é o pai dele, né? Também. É Neymar SA. E vai virar verbo, gente, porque é a capacidade, se eu tiver que colocar isso no dicionário, é a capacidade da pessoa de sempre se colocar do lado errado da vida. Neymarizou, Me neymarizou. lembra Então não muito tem como. o direito do Neymar ajudar um amigo numa defesa. Me lembra muito um caso familiar, quando eu comecei a namorar minha esposa há 25 anos, Adriana Teixeira. E ela me perguntou Beijo, assim: Adriana. um dia ela me perguntou assim, se seu filho tivesse cometido um crime, pô, se ele cometeu um crime, ele vai pagar pelo crime que cometeu. Cara, isso foi uma crise. Isso foi uma crise conjugal impressionante, porque assim, como assim? Você não vai ajudar seu filho a sair de uma enrascada que ele se meteu? Se ele for culpado, e até por essa questão, eu diria que meu filho eu vou ajudar. Se meu filho tiver cometido um crime deste tamanho, não cometerá. É. Eu Mas é acho uma assim, situação o que mais me complicada, né? assusta nessa história é o seguinte: é a legislação permitir que você pague uma quantia para atenuar uma pena de estupro. É como se você Antes do dissesse assim. julgamento. Então, como você, vamos pensar o seguinte: estupro é crime hediondo. Eu aprendi, vai dizer, ah, mas antigamente era diferente. Eu aprendi, eu nasci em 1969. Cara, eu aprendi que estupro é crime hediondo. Ok, que não tem uma. Dependendo do homicídio qualificado, a pena vai ser diferente, mas pena não pode ser 2 semanas, né? São 10 anos, são 15 anos. Agora, você já imaginou ter alguma punição no mundo por homicídio que você atenue a pena com base em pagamento financeiro? Em multa pecuniária, não existe. Não faz o menor. O mais assustador não é o Neymar pegar o dinheiro dele e ajudar um amigo, emprestar o dinheiro para um amigo, que a gente pode discutir, como eu estou discutindo o caso da minha relação com a minha mulher a respeito da suposição do meu filho, né? Mas digamos, ele tem um cara em que ele vai até o inferno por ele porque é o melhor amigo. O que está errado, no meu ponto de vista, é a premissa. Como assim a justiça
permite atenuar uma pena de um crime hediondo com uma multa pecuniária. Isso é absurdo. Me parece absurdo. Não, isso é normal, agora. Mas isso isso é normal, isso já vem há muito tempo. Isso é de vocês, repórteres, comentaristas e outros também. Mas foi o que eu falo. Às vezes eu nem gosto mais de falar com, em entrevistas, mas em momentos importantes eu venho aqui dar tipo meu parecer. Mas que tipo de respeito que você sente, assim, pra você estar comentando agora, Neymar? Olha, todos os tipos. Eu acho que deixa pra galera pensar um pouco aí. Juca, pô, cara, eu não vou falar o quê? Eu já falo isso há mais de 5 anos sobre pai e filho. Faz mais de 5 anos que eu tô alertando pelo comportamento desses dois. Faz mais de 5 anos. O que acontece é o seguinte, chegou num ponto que eles não respeitam mais ninguém, nenhum nem outro. O que o pai dele fez naquela, quando chegou a equipe, essa imagem aí, o que o pai dele fez? Olha ele apontando o dedo para a secretária do meio ambiente de Mangaratiba, né? Olha ele apontando o dedo. Gritou com as pessoas, gritou, teve uma hora que teve que entrar gente na frente, parecia que ele ia agredir fisicamente essas pessoas. Quando ele recebeu a voz de prisão, ele falou, que prisão o quê? Como que ele disse, quem é você para me prender?